Câmara é notícia. Bom dia. Hoje é quinta-feira, 29 de agosto de 2024. Começa agora o Jornal Câmara é Notícia e estes são os destaques de hoje. Câmara aprova mudanças na Lei Geral do Turismo com estímulos para o setor. Estados e municípios poderão excluir os serviços terceirizados do limite de gastos com pessoal. Comissão aprova a proposta que concede aposentadoria especial para agentes de saúde e de endemias. Brasil teve apenas duas sentenças de condenação por violência política de gênero entre 2021 e 2023. Câmara aprova mudanças na Lei Geral do Turismo com estímulos para investimentos em companhias aéreas, regras flexíveis de hospedagem e normas para responsabilização de agências de viagens. Repórter Cid Queiroz acompanhou a votação. O mercado de viagens e eventos representa um em cada quatro empregos gerados no mundo todo. Para dinamizar os investimentos do setor no Brasil, a Câmara aprovou mudanças na Lei Geral do Turismo. Entre as novidades estão melhoria nas condições para empréstimos a companhias aéreas, normas de responsabilização de agências de viagens, flexibilização de regras de hospedagem e incentivo à criação de áreas especiais de interesse turístico. O relator, deputado Paulo Aze, do União da Bahia, destacou os principais pontos do projeto. O estímulo à participação e ao envolvimento das comunidades e populações tradicionais no desenvolvimento sustentável da atividade turística. 2. O apoio à prevenção e ao enfrentamento à exploração sexual de crianças e adolescentes e a outros abusos que afetam a dignidade humana no turismo brasileiro. E 3. O incentivo à pesquisa e à produção científica relacionadas ao turismo. O projeto que modifica a Lei Geral do Turismo permite que microempreendedores individuais, as sociedades limitadas unipessoais e as associações privadas também sejam considerados prestadores de serviços turísticos. O texto segue agora para a sanção presidencial. Da Rádio Câmara de Brasília, Cid Queiroz. Estados e municípios poderão excluir os serviços prestados por organizações e empresas terceirizadas dos limites dos gastos com pessoal. O repórter Marcelo Larcher tem os detalhes da aprovação na Câmara. O plenário da Câmara aprovou um projeto de lei que exclui os serviços prestados por organizações sociais e empresas terceirizadas dos limites de gastos com pessoal aplicados a estados e municípios. Segundo o deputado Gilson Daniel, do Podemos do Espírito Santo, os gastos foram incluídos como despesa de pessoal por decisão do Supremo Tribunal Federal, comprometendo as contas dos estados e municípios que passaram a descumprir os limites estabelecidos pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Existe uma decisão da ministra Rosa Weber que incluiu nos municípios, o gasto com pessoal da Lei de Responsabilidade Fiscal, o serviço terceirizado. Qual é o serviço terceirizado? É aquele serviço que o município contrata, que é a merendeira, que é o gari, é aquela prestação de serviço que antes, pelo elemento de despesa, está lá no serviço 339039, que é a prestação de serviço de pessoa jurídica, e estava, com essa decisão, sendo computado como 3.1. Que é gasto com pessoal. Atualmente, o teto de gastos com pessoal dos municípios é de 54% da receita corrente líquida, ou seja, dos recursos disponíveis arrecadados. E segundo Gilson Daniel, a mudança de entendimento do Supremo fez com que mais de 3 mil municípios brasileiros passassem a estourar esse teto. O projeto que exclui os serviços terceirizados do limite de gastos com pessoal segue agora para análise do Senado. Da Rádio Câmara de Brasília, com informações de Cid Queiroz, Marcelo Larcher. Comissão aprova a proposta que concede aposentadoria especial para agentes de saúde e de endemias. A repórter Paula Moraes tem os detalhes. A Comissão de Constituição e Justiça da Câmara aprovou uma proposta de emenda à Constituição que estabelece aposentadoria especial para agentes comunitários de saúde e agentes de endemias. A PEC cria o sistema de proteção social e valorização dos agentes comunitários de saúde e dos agentes de combate às endemias, composto por União, estados e municípios. O sistema deverá tratar dos direitos, serviços e ações, da regulamentação do vínculo empregatício junto ao gestor local do sistema
Sistema Único de Saúde, da remuneração, da aposentadoria e pensão e da saúde e assistência dos profissionais. A proposta também estabelece que o agente comunitário de saúde e o agente de combate às endemias que comprovarem a atuação por 25 anos exclusivamente no efetivo exercício das suas funções de campo e nas unidades de saúde da atenção básica ou da vigilância epidemiológica e ambiental em atividades relacionadas às suas funções, terão direito à aposentadoria especial e à pensão de forma integral e paritária. Ainda de acordo com o texto aprovado, os gestores locais do SUS deverão admitir os agentes por meio de concurso na sua forma específica de processo seletivo público. Competirá à União prestar assistência financeira complementar aos estados e aos municípios para o cumprimento do piso salarial dos agentes. A votação da PEC na CCJ foi acompanhada por representantes dos profissionais. O deputado Helder Salomão, do PT do Espírito Santo, salientou o papel dos agentes para a saúde dos brasileiros. São aqueles agentes que estão na ponta, em cada território, dialogando com a população e garantindo que as pessoas possam ter as orientações necessárias para acessar os serviços de saúde nas unidades de saúde espalhadas por todo o nosso país. A deputada Bia Kicis, do PL do Distrito Federal, também defendeu o texto. Exercem uma atividade que é fundamental. Em todo lugar, dos rincões mais distantes desse país, existem agentes comunitários fazendo um trabalho que ajuda a trazer saúde, conscientização para a população. Então, realmente, essa é uma pauta muito importante que nós apoiamos. O deputado Gilson Marques, do Novo de Santa Catarina, foi o único a se manifestar contra a PEC. Me preocupa muito o Congresso Nacional fazer regra para o município, obrigar o município. Eu sou municipalista, acredito que o município é que precisa criar as regras. Agora, a proposta que garante aposentadoria especial para agentes comunitários de saúde e agentes de endemias ainda precisa ser analisada por uma comissão especial e pelo plenário em 2 turnos de votação. Da Rádio Câmara, de Brasília, Paula Moraes. Brasil teve apenas 2 sentenças de condenação por violência política de gênero entre 2021 e 2023. A reportagem é de Lara Raj. 3 anos após a publicação da lei que tornou crime a violência política de gênero, o Brasil teve apenas 2 sentenças de condenação pelo crime entre 2021 e 2023. Nenhuma delas transitada em julgado, ou seja, sem possibilidade de recurso. Além disso, 1 em cada 4 representações de violência política de gênero entre 2021 e 2023 foi arquivada ou encerrada. Os dados constam no relatório Monitor da Violência Política de Gênero e Raça, lançado pelo Observatório Nacional da Mulher da Política da Câmara dos Deputados, em conjunto com o Instituto Alziras e a Agência Francesa de Desenvolvimento. O relatório abordou 175 casos monitorados pelo Grupo de Trabalho de Prevenção e Combate à Violência Política de Gênero, criado pela Procuradoria-Geral Eleitoral do Ministério Público Federal. Entre os 175 casos, todos de mulheres em exercício de mandato, apenas 12, ou 7% das representações, foram convertidos em ação penal eleitoral referente ao crime de violência política por meio de denúncias criminais feitas pelo Ministério Público. Dessas 12 ações, 8 ainda estão em julgamento, 2 estão com suspensão condicional e 2 tiveram sentenças proferidas. No lançamento do relatório, a co-diretora do Instituto Alziras, Tauá Pires, disse que incorporar o tema da violência política de gênero e de raça no sistema de justiça brasileiro continua sendo um desafio, a despeito da publicação da lei. Sempre que tem uma obstrução ou algo que impeça ou que atrapalhe o exercício do direito político das mulheres, isso é violência das mulheres que estão em mandato ou candidatas, é violência política de gênero. Parece óbvio, né? Mas muitas vezes é enquadrado como injúria, como ameaça, como difamação. E esse enquadramento diferente desqualifica para o principal, que é para a gente conseguir colocar dentro do viés da lei.
Aline Rocha, representante do Pacto Nacional pelo Combate às Desigualdades, que reúne dezenas de organizações da sociedade civil, destacou que as parlamentares brasileiras precisam enfrentar as desigualdades de gênero ao mesmo tempo em que sofrem violência política na realização do seu trabalho. Quanto desses mandatos dessas mulheres ficam sequestrados porque têm que ficar se defendendo diuturnamente do momento que assumem vários pedidos de cassação? Um monte de pedido, enfim, que não seja de cassação, mas outros em comissão de ética, enfim. Então, assim, é um desgaste para além dessa ponta do registro de uma ação mais contundente. A violência é o tempo todo. Secretária Executiva do Ministério da Igualdade Racial, Rogério Eugênio lembrou do assassinato da vereadora do Rio de Janeiro, Marielle Franco, e ressaltou que o debate sobre violência política avançou a partir da vitimização de mulheres negras. Para ela, essa discussão tem que continuar avançando a partir da reflexão sobre a questão racial. Quando o microfone delas é desligado, que quando elas não têm acesso ao determinado debate, porque aconteceu fora do horário formal e comum, que isso são meios de impedir o seu exercício pleno, é aí que a gente consegue explorar sobre como a violência política de gênero contribui, então, para que a gente observe a misoginia de modo... A misoginia, o racismo, a LGBTQI-fobia, de forma muito concreta. A deputada Dayana Santos, do PCdoB do Rio Grande do Sul, que coordena atualmente o Observatório Nacional da Mulher da Política da Câmara, ressaltou que é preciso denunciar a violência. Para ela, proteger as mulheres na política é proteger a própria democracia. Já a Procuradora-Geral Eleitoral do Ministério Público Federal, Raquel Branquinho, acredita que para se avançar, os partidos políticos devem se engajar na discussão. Da Rádio Câmara de Brasília, Lara Raj. Agora a gente vai para um rápido intervalo e a gente volta já já. Câmara é notícia. Sexta-feira é dia de feijoada. No seu prato e no seu rádio. E no seu rádio. Porque todas as sextas, a partir das 14h, o programa Feijoada Completa está no ar. Muita informação e aquele tempero musical que você já conhece. Entre os ingredientes, política, economia, cultura, viagens, tecnologia e muito mais. Então se ligue. A feijoada do seu prato, você escolhe. A feijoada do seu rádio é por nossa conta. Feijoada completa. Feijoada completa. Todas as sextas, a partir das 14h, aqui na Rádio Câmara. Publicações eletrônicas são excelentes para quem quer acessar informações com praticidade. Além da portabilidade e permanente atualização, a opção por livros eletrônicos revela-se também uma escolha sustentável. Pensando nisso, a Câmara dos Deputados disponibiliza gratuitamente e-books com foco na atividade legislativa. Para fazer o download, acesse livraria.câmara.leg.br ou pesquise por edições Câmara nos aplicativos e-books, Google Play, Livros ou Kobo. E-books, edições Câmara, da ponta dos dedos à ponta da língua. Câmara é notícia. Deputados decidem pela cassação do deputado Chiquinho Brazão, acusado de ter mandado matar a vereadora Marielle Franco. Chiquinho Brazão nega a acusação e ainda poderá recorrer da decisão. A repórter Ana Raquel Macedo tem mais informações. O Conselho de Ética e Decoro Parlamentar da Câmara dos Deputados aprovou o relatório da deputada Jaque Rocha, do PT Capixaba, que recomenda a perda de mandato do deputado Chiquinho Brazão, do Rio de Janeiro, que está sem partido. Brazão é acusado de ser um dos mandantes do assassinato da vereadora Marielle Franco, do PSOL, e do motorista dela, Anderson Gomes, em março de 2018, no Rio. Ele está preso desde março por determinação do Supremo Tribunal Federal. O irmão dele, Domingos Brazão,
também é apontado pela Polícia Federal como mandante do crime. Foram 15 votos favoráveis ao parecer e um contrário. Houve ainda uma abstenção. O Conselho de Ética é formado por 21 deputados. Brazão, que nega a participação no crime, poderá recorrer da decisão na Comissão de Constituição e Justiça. A comissão tem prazo de 5 dias úteis para analisar um eventual recurso do deputado. A palavra final pela cassação ou não caberá ao plenário, após a decisão da Comissão de Constituição e Justiça. Para cassar o mandato, são necessários os votos de pelo menos 257 deputados em votação aberta e nominal. Em seu parecer favorável à cassação, a deputada Jaque Rocha afirmou que as provas criminais já apuradas pela Polícia Federal mostram que o deputado tem um modo de vida inclinado para a prática de condutas não condizentes com aquilo que se espera de um representante do povo. Ela contestou a afirmação da defesa de Chiquinho Brazão de que o Conselho não poderia julgar supostos atos praticados pelo deputado anteriores ao seu mandato. O atentado a Marielle Anderson ocorreu quando Brazão era vereador no Rio. A assunção de um mandato parlamentar não pode, em hipótese alguma, ser tratada como uma espécie de perdão automático de condenáveis e erros cometidos no passado. A eleição para um cargo público, especialmente no âmbito legislativo, não deve servir como um meio de apagar ou relevar faltas graves que comprometem a integridade e a imagem do parlamento. Em breve pronunciamento no Conselho de Ética, o deputado Chiquinho Brazão negou qualquer envolvimento no crime e disse que sempre foi amigo de Marielle, não havendo motivo para querer atentar contra a vida dela. A vereadora Marielle era minha amiga, comprovadamente nas filmagens, não teria qualquer motivo, porque nós sempre fomos parceiros. 90% da minha votação e da dela coincide ali, ó. Durante os debates, os integrantes do Conselho de Ética apoiaram a decisão da relatora de pedir a perda do mandato. Bastante emocionada, a deputada Sâmia Bonfim, do PSOL de São Paulo, lembrou a atuação da vereadora Marielle Franco e pediu justiça. Era uma parlamentar exemplar que teve um legado fundamental para as mulheres brasileiras, que teve uma vida pautada na ética, na honra, na defesa das pessoas mais vulneráveis e que foi assassinada de forma brutal junto com seu motorista por um desses grupos perigosíssimos, criminosos, que atuam no Rio de Janeiro e que só atuam, só têm força porque têm relações profundas com autoridades políticas do nosso país. Já o deputado Ricardo Aires, do Republicanos de Tocantins, afirmou que a dimensão ética é intrínseca ao mandato parlamentar, cabendo à Câmara dar o exemplo à sociedade e cassar o mandato de Chiquinho Brazão. Da Rádio Câmara de Brasília, com informações de Janari Júnior, Ana Raquel Macedo. Autorizar a abertura de novos cursos EAD neste momento seria irresponsabilidade. A repórter Noelle Nobre acompanhou o encontro dos deputados com o diretor do MEC, que fez o alerta. O diretor no Ministério da Educação, Daniel Ximenes, explicou na Câmara que autorizar a abertura de novos cursos de graduação à distância, conhecidos pela sigla EAD, neste momento seria irresponsabilidade diante da atual discussão de novos referenciais para o setor. Os critérios vigentes são de 2016. Daniel Ximenes compareceu à Comissão de Educação para esclarecer a portaria do MEC, que estabelece prazo até o fim do ano para a criação de novos referenciais de qualidade para a oferta de cursos de graduação EAD. E se a gente agora, nesse momento, deputada, a gente permitir, né, a abertura de alguns cursos EAD, né, nós estamos respeitando o máximo aquelas que já passaram pela avaliação INEP, que já estão com trâmite avaliativo já avançado. Nós estamos respeitando esse procedimento. A gente não está contra o trâmite que já está mais avançado, né? Agora, os processos iniciais que a gente está discutindo como vai ser, né, como o Ulisses colocou, como a professora Beth colocou, como será o rumo da EAD com novos referenciais para o final do ano, questões regulatórias, seria irresponsabilidade do MEC permitir essa abertura. A deputada Adriana Ventura, do Novo de São Paulo, que solicitou o debate, havia questionado a suspensão prevista na portaria do MEC da criação de novos cursos de graduação na modalidade EAD, do aumento de vagas nesses cursos, especialmente
somente nas instituições particulares. Essa medida foi aplicada de uma maneira linear, de uma maneira irrestrita a todas as instituições privadas, independentemente do desempenho das avaliações. Então, lá tinham instituições, a gente está nesse meio, tem instituições que são muito bem avaliadas, tem outras que nem tanto, né? Existem questões também das instituições públicas, tem casos de instituição pública que não foram afetadas mesmo tendo avaliação ruim. A preocupação de Adriana Ventura é a mesma de outros participantes da audiência. João Matar, da Associação Brasileira de Educação à Distância, por exemplo, pediu flexibilização nas suspensões. Foram suspensos credenciamentos para a EAD de instituições de ensino e novos cursos de educação à distância. Mas foram também suspensos criações de novos polos e aumento de vagas para cursos já autorizados, cursos já avaliados, quer dizer, cursos já que tem uma chancela do próprio Ministério da Educação. Então, a gente entende isso como muito negativo. Hoje, segundo Daniel Ximenes, do MEC, 66% das matrículas no setor privado já fazem parte dos cursos de graduação à distância, contra 34% no presencial. O estudante EAD tem um perfil definido. Entre os alunos, 80% não tem pai nem mãe com graduação, 75,9% tem renda familiar mensal de até 4 salários mínimos e meio, 33% tem idade entre 31 e 40 anos e 70% trabalham 40 horas ou mais por semana. Da Rádio Câmara de Brasília, Noelle Nobre. Deputada apresenta carta compromisso com metas para a educação infantil para candidatos a prefeito e vereador. Repórter Maria Neves nos conta quais os principais pontos. Em conjunto com a Frente Parlamentar Mista de Educação, a deputada Luciene Cavalcante, do PSOL de São Paulo, lançou uma carta compromisso em que cobra dos candidatos a prefeito e vereadores compromisso com políticas de valorização da primeira infância e da educação infantil. Esse nível educacional compreende creches e pré-escola. A carta solicita que os candidatos se comprometam especialmente com três diretrizes. A primeira delas é a ampliação da oferta de vagas em creches municipais e a universalização da pré-escola. O documento lembra que o Plano Nacional da Educação, em vigor desde 2014, previa a universalização do acesso à pré-escola até 2016. A lei também estabelece que pelo menos metade das crianças de até 3 anos deveria estar na creche. No entanto, de acordo com o deputado Pedro Campos, do PSB de Pernambuco, 10 anos depois, somente 40% das crianças nessa faixa etária estão na creche. Luciene Cavalcante acrescentou que de cada 3 brasileiros, 1 foi expulso da educação básica e não terminou os estudos. E há mais de 2 milhões de bebês e crianças sem acesso à educação infantil. Diante disso, a deputada defende a formação de um Pacto Nacional pela Educação. O que a gente precisa fazer quando a gente fala de educação? Juntar todo mundo para a gente poder de fato garantir esse direito, que é o direito social mais importante que a gente tem, que é o direito à educação, porque através dele a gente acessa todos os demais direitos. E negar isso, desde pequenininho, aos nossos brasileiros e brasileiras, tem uma repercussão muito ruim. Então, por isso que a gente vai fazer esse chamado nesse período específico de eleições, para que a gente tenha um compromisso de todo mundo em defesa de fato da educação. A outra medida sugerida na carta é a valorização das professoras que atuam na educação infantil. Segundo o documento, o Censo Escolar de 2022 mostra que 97,2% dos profissionais que atuam em creches são mulheres. Na pré-escola, o índice de educadores do sexo feminino é de 94,2%. Luciene Cavalcante ressalta que atualmente essas profissionais sequer são enquadradas na carreira do magistério. Com isso, não tem acesso a direitos como o Piso Nacional da Educação e a reserva de 30% da jornada para a formação.
O documento apresentado ainda cobra investimento na infraestrutura dos estabelecimentos educacionais. Os parlamentares apontam que o Censo Escolar de 2023 constatou que quase 1 milhão e 300 mil estudantes do nível básico não têm acesso à água potável. O documento também reivindica a adaptação das escolas à mudança climática, com climatização e isolamento térmico para maior conforto de estudantes e profissionais. Da Rádio Câmara de Brasília, Maria Neves. Termina aqui o Câmara Notícia com a apresentação de Tércia Guimarães e trabalhos técnicos de Antônio Soares, Gilson Ribeiro, Leandro Gregorini, Gilmar Nunes e Antônio Marques. Direção de imagens Glaucio Branquinho, edição de Marcelo Lascher e Cláudio Ferreira. Diretora da Rádio Câmara, Ana Raquel Macedo. Diretor Executivo de Comunicação e Mídias Digitais, Kleber Queiroz Machado. Secretário de Comunicação, deputado Gilmar Tato. Secretário de Participação, Interação e Mídias Digitais, deputado Luciano Dutti. Sugestões, críticas e comentários podem ser enviados para o nosso e-mail radio@camara.leg.br ou também para o WhatsApp da Rádio Câmara pelo número 61 999 78 9080. Fique agora com o painel eletrônico na apresentação do jornalista Cláudio Ferreira. Ótima quinta para você. Encontro marcado amanhã, 7h30. Até lá. Câmara é notícia.